Pessoal, alguém trancou aqui o banheiro masculino? Me conta. Quem é você? Eu sou o Tom. Oi, Tom. Eu sou a Sarah. Você sabe o que significa felicidade? Ter tudo o que você sempre quis ter. E liberdade. Eu acho que é isso que significa. Liberdade. Então eu acho que a pergunta é certa. É. Você é livre.